Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Paulo. Estou começando agora mais uma parte do jogo Jak and Daxter The Precursor Legacy. Esse jogo foi o vencedor da enquete que eu deixei no último vídeo do canal, que pretendia decidir qual jogo que eu deveria continuar. Será esse daqui, Jak and Daxter ou Sonic 3? Então, como esse ganhou, eu vou continuar então. Vou no load game. Vamos ver aonde que eu parei. Ó, eu lembro, no último vídeo eu tava, tinha voltado, retornado aqui para o vilarejo. E eu tinha cumprido todos os objetivos da fase da praia. E eu tinha retornado para cá para cumprir. Para seguir em frente, né? Para ir para um outro local dentro do vilarejo. Então eu já explorei os dois lados, já fui em duas fases, além dessa que eu tô aqui no, nessa fase aqui é o vilarejo mesmo. Deixa eu ver quantas eu tenho 176 esferas. Lá em cima eu tenho que comprar aquelas. Só por aqui. Lá em cima. Eu tenho que comprar aquelas duas Power Cells, só que eu não tenho orbes suficientes. Então eu vou explorar a próxima fase, que é aqui em cima. Essa fase, se não me engano, é até bem rápida. Eu espero que eu não perca, né? Que eu. Assim, eu joguei há pouco tempo, porque o jogo mesmo, essa coletânea foi lançada, não foi lançada há muito tempo, né? Ah, acho que vai ter uma cena de corte aqui agora. Eu acho que vai ter. Vamos ver. Great! You have the 20 cells needed to power my heat shield. Now be careful. The shield will only protect your zoomer till it reaches 500 degrees. So try to keep her cool. Flying over open lava will definitely heat you up fast. Hit 500 degrees and it's over. Over? Like burning molten metal over? The fire cannon gets pretty hot, so keep a lookout for jumps to keep you off the hot ground. I've also released several blue cooling balloons you can use to drop the shield's temperature quickly. Oh, and when you get across, don't forget to activate the teleport gate in the Blue Sage's lab. Then we'll be able to teleport over and meet you. Good luck! Ela tá explicando o que eu tenho que fazer. E o que eu tenho que tomar cuidado, né? Então eu uso o X para acelerar. E eu tenho que pegar essas esferas azuis aqui, ó, para manter aquele marcador ali no embaixo. Meu troféu, nem sei o que eu fiz. Sempre no alto. Se ele ficar muito baixo, chegar naquele ponto vermelho ali, esse transporte que eu estou usando aqui, o Zumber, né, que eles chamam aqui no jogo, vai explode. Vamos ver se eu consigo de primeira tudo. Eu morri. Foi bem. Bem de primeira. Desde o começo, ó. Ai, eu não cheguei à metade do caminho ainda, então eles me põem no começo. Tem que tomar cuidado com isso, ó. Não era pra bater. Não. Peguei. Ah, aquilo ali é um acelerador. Eu não posso deixar aquela marcação da esquerda ali. Eu tava olhando pra direita. Chegar muito. Encher completamente aquilo lá. Então. Não tô indo mal, não, é. Eu tenho que passar por isso daqui pra ganhar velocidade também. Essa parte azul. Pronto. Oh. Bate que bate. Não, vai estourar. Não. Deixa eu estourar. Vai estourar. Estourou. Não, não estourou ainda. Nossa, tô indo todo doido. Vixe, Maria. Não, melhor pra cá. Fui péssimo ali, hein? Eu não tô virando direito aqui.
tô errando? Tô morrendo de bobo aqui. Isso. Não, ele desviou da bola azul. Não era pra desviar, não. Olha lá, tô... Agora... Tô indo como se deve. Pelo menos por enquanto, né? Esse é o meu problema. Eu falo, aí eu não sei se eu penso no que eu vou falar ou se eu presto atenção no que eu tô fazendo enquanto eu tô jogando. Ai, ai. Opa, não! Batindo no nitro. Não, tem aqui do lado, ó. Tem um Scout Flyer aqui. Não, ainda não. Ainda não vou perder, não. Consegui todos. Aí também peguei tudo. Então, peguei os dois parcels dessa fase, todas os orbes. Mais um troféu, ó. Dois troféus em uma fase só, hein? Bom, cheguei a um outro vilarejo aqui. Aqui deve ter um outro daqueles sages aqui dentro dessa casebra aqui, ó. Tem uma cutscene agora, vamos entrar. Tem que ativar esse warp. Aí vai aparecer uma cena de corte aqui. I don't think I'll ever get used to that teleporter tingling sensation. Hey! It looks like the Blue Sage threw a party. Oh my! Rock Village is on fire! One heck of a party! No, no! I mean Rock Village is being bombarded with flaming boulders! Oh! And it looks like the Blue Sage is working on a levitation machine to move them. Assuming it's operational, we're gonna need power cells to fuel it. I guess you two are going to have to find some more. We'd better take a look at his notes. Jack, go check on the villagers. Then come back and give us an update. And take the furball with you. Certo, então eu aqui entrei no... encontrei o Sage. Desse casebre aqui. Aqui eu posso usar para retornar pro primeiro. O primeiro vilarejo, que é das primeiras fases, né? Eu posso voltar a partir daqui. Como eu não quero voltar, então vou sair daqui. Vamos investigar. Eu achei uma coisa aqui, ó. Eu achei um Scout Fly. Bom, acho que. Em volta aqui não tem mais nada. Agora eu posso prosseguir. Daqui mesmo. Tô vendo o Scout Fly ali embaixo. Daqui. Isso ali acho que não tem nada. Eu espero que não tenha nada, né? Sempre quando eu deixo em algum lugar, pode ser que tenha, né? Posso encostar nessa pedra. Ah, eu tenho que usar um Power Up pra alcançar esse local aqui e pegar mais orbs. Ah, tem uma personagem ali. Falar com ela depois. Bom, aqui... Acho que não tem esfera por aqui não. Acho que deve ter por aqui desse lado. Deixa eu ver se tem. Não, tem um Scout Fly ali. Pegar logo aqui. Então, deixa eu ver aqui desse lado, já peguei tudo. Ah, tem um Scout Fly ali. Eu não sei se dá pra eu ir. Ah, dá, aqui dá. Só não dá pra eu passar pro outro lado, porque eu preciso, acho, cumprir algum objetivo aqui pra aquelas plataformas que estão todas juntas ali virem pra cá. Então vou em uma coisa de cada vez. Então vou para aquele lado de lá. Já vi outro Scout Fly aqui escondido. Isso. Bom, esse aqui eu não sei se é suficiente. Eu acho que tem outro aqui atrás.
que eu posso usar. Aqui, ó, tem mais um aqui, ó. Uma esfera azul que eu posso usar para alcançar lá aquele local onde tem mais orbes escondidos ali. Vamos ver se eu consigo. Eu demoro um pouco para conseguir isso quando eu jogo. Vamos ver se eu consigo de primeira. Virar a câmera primeiro. Vamos lá. Vixe. Ah, consegui. Que milagre, de primeira, hein? Às vezes fica um tempão pra conseguir esse. Calhou de eu conseguir porque eu me aproximei aqui e ele deve ter soltado algum raio, alguma coisa pra aquilo lá abrir. Passou pelo meio da parede ainda. Deixa eu ver isso aqui. You two look like a couple of capable fellows. I've got a research project going, and maybe you could help me out. Hey, we're the ones on a big quest here. We ask you for help. Well, perhaps we can help each other. I've been studying the burrowing habits of lightning moles in the precursor basin next to our village for years. But now those awful lurkers have scared the moles to the surface. And since they're blind as bats, they can't find their way back underground. If you could herd them back into their burrowing tunnels, you might just save their lives. I've got a power cell that says you can do it. Yeah, lightning moles. We can. Maybe for two power cells. Nice try. But I would be willing to part with another power cell if you two find me 90 precursor orbs for my research equipment. Fair enough? A minha intenção não era falar com ela ainda, era pra girar nisso aqui. Agora já foi. Então ela quer 90 orbs pra me dar uma power cell. Bom, eu já tenho. Vou pegar aqui. Oh, you have the orbs. Here's a power cell we agreed upon. Vou ver se ela quer mais alguma coisa. Não. Por enquanto não quer mais nada. Cabeção. Tem esses dois aqui. Tem dois aqui. Vamos ver o que esse quer. Ah, não! Not another hero! I lost my short on this so-called hero's big fight against the monster up there. Trust me, the smart money's on the monster. That wager pretty much tapped me out. So, I got a proposal. Bring me 90 orbs to get me back on my feet and out of this barrel, and I'll give you a power cell in return. And if you gain, I do have one more bet online. My big comeback. Beat the record time racing Dead Man's Gorge in the Precursor Basin, and I'll get a pretty payoff. For that, I'll give you another power cell. Ah, então ele quer 90 orbs também. Tá todo mundo me explorando aqui, ó. Well, yeah! These orbs will help me win my way back out of this barrel. Here's the power cell, I promise. Todo mundo me explorando. Toda hora pedem orbs. E eu tô com 79, já não tenho mais se condições de pagá-lo. Caso ele peça também. Oh, my aching head. I thought that's one of your vital organs. Walk it off, tough guy. Oh, sure, I was tough once. Maybe even the toughest of them all. I single-handedly defended this village from those horrid creatures for almost a year. Then that horrible monster arrived and commenced the boulder bombardment. So, full of valor, armor shining in the sun, I climbed the hill to take him on. But he pounded me like one tenderizes a Yakow steak. Have you tried attacking him with your melodrama? 'Cause it's killing me. After my last stunning failure, he sealed the passageway to his roost with a 30-ton boulder, leaving no way for anyone to challenge him again. So, our sage, a master of blue eco, and a mechanical genius, devised a machine capable of lifting the boulder out of the way
but alas, he disappeared before we had a chance to turn it on. And he took all of his power cells with him. At least I was able to pull enough pontoons out of our bridge to prevent that monster from coming down here and do me harm. Yeah, good job, tough guy. But we're gonna need you to put him back and stuff. Oh, sure. And seal my doom? All right. Fine. Bring me 90 precursor orbs and I'll let the pontoons loose. But I'm not going to fight that monster again. Ah, não acredito. Ele também quer 90 orbs. Ah, é. Então não dá pra eu ir pra lá. Então no... Eu vou, acho que ficando por aqui nesse vídeo. Então, ó. Se você gostou desse vídeo, dê um joinha, tá? É, divulgue esse vídeo compartilhando com seus amigos. É, se inscreva no canal, caso queira receber ou saber outros vídeos que eu posto aqui. É, deixe um comentário aí dizendo o que você achou desse vídeo, né? Eu não tô mostrando assim muito tempo do vídeo, né? Eu não tô querendo gastar muito tempo no vídeo justamente para não tornar o vídeo um pouco chato, né? Então, caso você tenha reparado alguma coisa que eu possa melhorar, deixa um comentário aí que eu vou aceitar. Críticas construtivas, viu, gente? Então eu vou ficando por aqui. Caso você tenha gostado desse vídeo, quando ele alcançar um número bom de joinhas, eu continuo esse jogo em alguma outra oportunidade. Então espero que vocês tenham gostado mesmo. Até mais então. Tchau, fui!